Você vai precisar de xícaras, canecas, de preferência média ou grande. Eu tenho essas duas, essa xícara e essa caneca. Quebrou a asinha e eu fiquei muito chateada, porque eu gostava muito delas, gosto. Então o que, que eu pensei? Vou reaproveitar e não perco, né? Então eu vou fazer o quê? Eu vou plantar limão. Então, ó, xícara. Se você tiver alguma xícara ou alguma caneca que de repente trincou, ou de repente a asa quebrou como a minha, dá pra você reutilizar. Vou usar uma xícara e uma caneca. E limão. E eu escolhi limão siciliano, pelo cheiro bem gostoso. E também porque é tão difícil de encontrar. Então, por que não plantar limão siciliano? Você vai precisar também de terra e de água, mas não agora, tá bom? Vamos lá então. Eu estou bem aqui fora para aproveitar bem essa iluminação. Bom, o que nós vamos fazer? Primeiro, vou usar a própria xicrinha, que nós não vamos plantar agora, tá? E eu vou retirar as sementes. Então, toda semente que você tiver, nós vamos tirar e vamos reaproveitar. Bom, gente, tá aqui as sementes, tá? Eu usei dois limões sicilianos. Agora, o que, que a gente vai fazer? Deixar de molho essas sementes na água por uma hora. Então, você deixa que esquece por uma hora no relógio. Por quê? Porque vai ser fácil de remover as pelinhas da fruta que fica em torno da semente, bom? Porque vai ser muito mais fácil na hora de germinar. Então, você vai deixar assim, ó, de molho por uma hora. E aí, eu já volto aqui, tá bom? Ó, gente, eu vou mostrar pra vocês o antes e o depois, o nosso limão. Ó, gente, então, esse aqui é algodão, né? É. Algodão, esse daqui são caroços de manga. Manguito, manga pequenininha. É, né? Aí, o que, que você fez aqui, mãe? Desde então, o começo? Eu peguei aqueles algodão que vem chumacinho, abri, coloquei água, mas não muita água. Porque... Só umedeceu, né? Bem úmido. Aí, pus o caroço aí. E ele já nasceu, ó, tá vendo? Olha a folhinha, ó. Que legal, raiz ali embaixo. Gente. Só que já tá pedindo pra plantar já. Aí você tem que colocar assim e tampar, abafar, né? Abafar, abafar. Abafar, deixar aberto nunca, porque ela vai sobreviver do vapor e vai nascer. É. Né? O vaporzinho aqui, ó, tá vendo? Aqui atrás. Aqui, ó. E depois fica aqui também. Fica tudo na tampa, né? Ó, gente, esse aqui é o limão, nosso limão siciliano. Aí já tem que plantar imediatamente, porque senão morre. Olha que gracinha. Você já plantou uns seus, mãe? Já. Ó, Rosinha, ó, mostra o caroço, ó, do mango, olha. Olha, isso aqui é manguito, ó. Ó, gente, um caroço que você come a manga e joga fora. Em vez de jogar fora, faz isso que minha mãe fez, coloca no algodão só molhado. Quando você for com... antes de você deixar ele pra secar, não no sol, aqui não é na sombra. Tem que ser na aí sombra. Aí você corta tudo em volta, cuidado pra não cortar com o miolo que tá lá dentro, a sementinha. Uhum. E corta isso aqui também, aqui fora, assim, pra ser mais fácil pra ele nascer. Senão fica muito duro, coitadinho, não consegue nascer. Às vezes até apodrece dentro. Entendi. Eu só pego o algodão, molha. Isso aqui é um pote comum, gente, ó, com tampa. E aí você coloca eles, só... Gente, olha que legal! Do carocinho nasceu essas plantinhas que são os pezinhos. Mas é bom deixar assim, ó. Igual isso aqui é melão, né? Pra deixar assim ficar, não no sol, mas na sombra, pra ele ficar sequinho na sombra. Secar bem o limão. Tudo que você for colocar antes no algodão, você deixa na sombra, mas que você veja que pega bastante ar. Tá assim. E vapor, não é vapor, é um calorzinho. É, não pode ficar na chuva, claro. Depois que secar bem, aí você coloca no algodão molhado e tampa. Porque, ó, eles sobreviveram e brotaram com essa... Tem que abafar bem. Com esse vapor, né? Que vai caindo e eles vão sobrevivendo. Foi uma estufa. É uma estufa. Né? Ó, mostra aqui as sementes aqui e vai mostrar o melão que já nasceu lá. Já ó, esse aqui é o melão que minha mãe deixou aqui pra secar. Eu vou mostrar agora o que ela plantou. E igual da melancia, só que a melancia não tá aqui. Eu plantei aqui. Não, ó, tá tudo com ó, gente, esse aqui já é o melão, ó, que a minha mãe plantou, ó. Daquele jeito lá. É, daquele jeito. Deixa secar na sombra e depois pode plantar. Esse aqui já é o melão. E esse aqui é a melancia, só que a melancia não tá com florindo, vai crescer mais. Melancia, ó. Esse aqui é o da minha mãe, tudo da minha mãe aqui. E
E esse aqui são as mangas que eu plantei, que já nasceu manguita. Gente, olha. Então vocês viram o antes, que é aquele seco, que a minha mãe cortou um pedaço e foi raspando dos lados. Depois o meio, que seria aquele no algodão. E aí quando tá um pouquinho maiorzinho, já pode plantar, que esse aqui é a terceira parte. Ó, e esse? E o mamão também. E esse é mamão, ó. Ó o mamão, ó o tamanho que já tá. Depois tem que mudar de vaso. Manga, isso aqui já é a manga também, ó. Um vaso maior. Olha isso, gente. Aos poucos tem que estar trocando de vaso. E agora a gente vai plantar o meu limão, que é o limão siciliano. Se ficar muito tempo, vai morrer. Que fofo. Vamos lá, então. Ó, isso aqui nasceu sozinho, ó. Isso aqui é o quê? Mamão. Mamão, gente, ó. Será que é mamão macho, mãe? Não, é mamão que dá fruto mesmo, né? Então vamos lá, gente. Gente, algumas pessoas colocam em xícara, né? Planta em xícara. Mas é meio preocupante, sabe por quê? Porque pode ser que eles morram. Qualquer plantinha. Porque tem que ser furado, né? Como eu mostrei pra vocês, todos têm furinho. Então se vocês quiserem colocar na xícara, numa caneca, né? O que, que vocês fazem antes? Vocês colocam num potinho já furado o fundo, um pouquinho menor pra poder entrar na caneca ou na xícara, onde vocês quiserem colocar, né? A plantinha. E aí vocês colocam... Usam a xícara, usem a caneca, o que seja, como cachepô. Só como cachepô. Não planta direto, porque precisa do fundo, né? O fundo furado, pra plantinha poder respirar, senão pode morrer. Ó, gente, esses aqui são vasinhos mesmo. Ó, eu não vou mostrar pra vocês passo a passo, porque eu já mostrei pra vocês quando a gente plantou aqueles... Lembra do tomate cereja, mãe? Então, eu já mostrei passo a passo como fazer. Então, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês assistirem como é o passo a passo, tá? Não vou precisar fazer desde o começo. Ó, então a gente vai plantar esses aqui, ó. Gente, limão siciliano, pensa, são tão lindos, né? E cheirosos. Então, vamos lá. Ó, gente, plantados. Agora tem que molhar todo dia e esperar crescer.